bom dia a todos aí, ó. Cidade de Presidente Dutra, Feira. Onde é que nós estamos? Olha o cargueiro. Arca de Noé. Esperando ali a loja abrir para nós descarregar o cargueiro aí, ó. Chama! Hoje o movimento é na feira, viu, amigo? Como é que sai? Aí, moto de um lado e do outro. Chama de só sai de ré. A Arca de Noé tá sempre pronta aqui. Aqui é o movimento, viu? Presidente Dutra City. Pois, tem que entrar pra dentro, ó. Presidente Dutra City na feira, meu. Carregando aqui a Arca de Noé, o cargueirão aí, ó. Ó o movimento, ó como é que o pessoal estaciona as viaturas ali, ó, o Tony Carro, aí que só sai de ré, viu? Abriu um espaçozinho aqui, mas só sai de ré, ó. Vou deixando vocês por aqui e compartilhar a minha chegada até a cidade de Presidente Dutra à noite. Pose. Boa noite a todos que acompanham coladinho no YouTube. O palco de hoje, Presidente Dutra. É 2h15 da manhã, viu? Acompanhado ali com meu amigo Apolo. Descarrega ali do cargueiro, ali no eletro, na feira, viu? Falou que se não chegar cedo ali, nós não descarrega não, viu? Tô ali na companhia de meu amigo Apolo. Tá aí na frente aí, ele que tá fazendo fazendo a fila, né? A fila. Vamos lá, tem que acompanhar ele aí que eu não sei onde é a loja não. Quero ver como é que os caras vão descarregar essa Arca de Noé lá na feira, viu? Diz que lá a boca não é boa não, é escura. Há muitos motoristas aí quer dizer que o negócio lá é difícil, viu? Mas vamos lá. Acompanhar ele aqui, entrando aqui. E vamos para mais uma viagem. E o alô de hoje vai para meu amigo César, o QRA César, viu? É a puxada do amigo, é geladeira deitada, é o que liga, viu? Da cidade de Imperatriz aí. Mandando aí um alô para o amigo Márcio do estado de São Paulo. A cidade do amigo é São Bento do Campo, Riacho Grande, positiva. Vai aí, meu amigo, aí o abraço e o alô do amigo aí, QRA César, positiva. Olha aí, meus amigos, cada dia uma coisa nova. Olha como estaciona os carros aqui na cidade de Presidente Dutra. É atravessado, olha. Que coisa estranha, macho. É que nem todo mundo respeita a sinalização. Primeira vez que eu tô vindo aqui, né? É, daqui vai me matar minha curiosidade se o pessoal respeita ou não respeita a sinalização aqui. Chegando agora a primeira vez, pedir já um forte abraço a todos os moradores da cidade de Presidente Dutra. É a cidade, é a primeira vez que tô vindo aqui fazer a entrega aqui, viu? Desde já um forte abraço a todos os moradores da cidade Presidente Dutra. Que Deus abençoe cada um dos que está nos assistindo hoje. Positiva? Cheguei aqui com uma forte chuva, ainda está chovendo, viu? E eu tô ali na cola do meu amigo Apolo, viu? Apolo é o nome dele, viu? Vamos fazer nossa pernoite ali na porta do armazém. Positiva? Que negócio mais interessante, macho, é uma caixa d'água, viu?
Eita coisa bonita, viu? Bem iluminado mesmo, viu? Meus parabéns mesmo pela cidade aí, bem organizada aí. Muito bonito mesmo, viu? Meus parabéns, parece que aqui é um centro histórico, uma coisa assim. Bora lá, tem que acompanhar o meu amigo Apolo ali, então me pique aqui na cidade aqui. Agradecendo a todos que acompanham coladinho no YouTube. Estamos chegando aqui no armazém aqui. Forte abraço a todos. Vá desculpando aí a demora aí de um vídeo grande. Que Deus abençoe a cada um de vocês aí. E não esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no canal do Coladinho. Um forte abraço a todos. Até o próximo vídeo.